primeiro dia de Dagmara Landim como Miss Piauí Be Emotion 2019. É hora de conhecermos a mulher mais bela desta terra nordestina. Eu sou do sul do Piauí, uma comunidade chamada Conceição 1, no município de Bonfim do Piauí, no interior de São Raimundo Nonato. Um pouquinho de como foram os dias de confinamento, uma preparação intensa e cheia de momentos inesquecíveis. E foi realmente muito tranquilo, todas as meninas estavam tranquilas, sem esse clima de rivalidade que as pessoas às vezes, né, podem achar que tem muito forte, mas não tinha. A gente estava se divertindo, a gente estava aproveitando o momento, porque eram 15 sonhos, né, realizados de estar no Miss Brasil. Teresina acolhe a sua Miss Piauí 2019. Em todos os lugares, ela é muito bem recebida. Um carinho que é recíproco. No passeio pela cidade, ela relembra momentos da infância que contribuíram para a mulher que se tornou, hoje, Miss Piauí. Com uns 14 anos, eu fui convidada para participar de um desfile municipal, garota colegial, ganhei esse desfile. Depois eu participei de mais dois concursos municipais. E em meio a tudo isso, eu conheci o Luan Castro, que foi quem me apresentou esse mundo Miss, quem meio que plantou essa sementezinha dentro de mim. E eu me apaixonei por esse mundo. Sobre o apoio da família, sua mãe Dagmar sempre incentivou a filha em seus sonhos. Eu sinto feliz, né, por ela ter realizado esse sonho, porque era um sonho dela e acaba sendo o meu também, né, porque a mãe quer ver os filhos felizes, né, é isso que eu sempre quis, né, ver ela realizar esse sonho e ela conseguiu e eu estou bem feliz. Aos poucos, Dagmara conheceu a cidade menina, onde se tornou Miss, conquistando a coroa com muita garra. Pôde compartilhar em um almoço com Nayeli Lima, a Miss Piauí Be Emotion 2018, experiências e dicas importantes. Estou muito orgulhosa, muito feliz com o resultado, porque eu sei que ela é uma menina bem preparada. E ela já tem essa essenciazinha de ser Miss, que é ser ela. Ela é uma menina muito doce de ser ela, de levar a autenticidade dela. Eu acredito que daqui para o dia do início do confinamento, ela vai conseguir aprimorar mais ainda tudo isso que ela está fazendo, tudo isso que ela aprendeu. E vai sair muito bem. Eu estou muito feliz com o resultado, de verdade. O próximo grande desafio de Dagmara Landim enquanto Miss Piauí é a conquista do título de maior representação, Miss Brasil. Até o dia do concurso nacional, a nossa candidata seguirá uma rotina intensa de preparativos. E a torcida é o toque final. Olha, acredito que ela está bem preparada, agora é só lapidar aqueles últimos ajustes, ver como é que está o inglês, dar uma olhada na oratória, passarela, dar uma ajustada nisso tudo nos últimos dias e ver se ela aguenta o rojão, porque eu sei que a primeira semana de Miss é uma loucura, você não dorme. No final do dia, voltamos ao Shopping Rio Puti, onde aconteceu a última etapa do concurso no dia 16 de fevereiro. E Dagmara recebeu o carinho das pessoas e teve até desfile. Esse foi o meu primeiro dia como Miss Piauí Be Emotion 2019. Eu espero que vocês tenham gostado do pouquinho que vocês viram sobre mim. Continuem me acompanhando pelas redes sociais e tendo a oportunidade de me conhecer mais. O Miss Brasil está chegando. Eu preciso sentir a energia de vocês como motivação e o carinho, apoio, esse calor. Vamos torcer juntos, vamos nos unirmos, porque o Miss Brasil é nosso.